Jota veio conferir a 13ª Semana de Educação da UFRJ. As palestras, que são voltadas para o curso de Pedagogia, buscam discutir os espaços formais e não formais de educação, além do cenário político vigente no país, que interfere diretamente nessa questão. Então, nessa semana, a gente está procurando falar desses temas, como educação em favela, como a efetivação da Lei 10.639, como o Plano Nacional de Educação, escola sem partido e diversos outros temas que a gente sente muita falta e, às vezes, só são falados em eletivas ou até mesmo nem aparecem no nosso curso. A gente quer convidar também os licenciandos, licenciandos em Química, Matemática. Vamos discutir educação? Vamos discutir educação em favela? Que é onde é que a gente vai dar aula, não só nós da pedagogia, da sociologia ou da história, química, matemática, física, venham debater com a gente. Então é isso que a gente quer debater e a gente precisa debater, porque a gente sabe, você estudante que está assistindo de qualquer curso, a gente não fala disso, né? A gente tem uma crise na educação pública, uma crise estrutural, uma crise que vem de cima para baixo, que nos tira. E quando eu falo em educação, eu falo da UFRJ também, porque a UFRJ é uma instituição de ensino. Não tem mais verba para pagar nem pessoa da limpeza. Então, eu venho convidar vocês para debater educação na nossa semana. A gente está debatendo não só em mesas, mas também em grupos de discussão, apresentação de trabalho, oficinas, um leque muito grande de atividades. Então, venham, a nossa semana acaba na sexta-feira. Temos atividades de 8 da manhã até 8h30 da noite. A gente está com um leque muito grande de atividades. A gente convida vocês para entrar no nosso site, que é xiiisemanaeducação.wixsite.com/UFRJ. Vem ver a nossa programação e vem juntar com a gente para a gente debater sobre educação que afeta todos os estudantes da UFRJ e todos os brasileiros. Já dizia Nelson Mandela, a educação é a arma mais poderosa que você pode usar para mudar o mundo. Eu vou ficando por aqui e torcendo para dias melhores na educação do nosso país. Eu sou Júlia, direto para o TJ UFRJ.